Esse Paulo, ele não é muito legal, não é não. Paulo Câmara é o governador do mal. Paulo Câmara é o governador do mal. Ele sabe que o comércio e o movimento já não tá legal. Inventa esse tal de lockdown. Inventa esse tal de lockdown. Só você, mãe. Paulo Câmara é um governador do mal. Nossa história de lockdown. Nossa história de lockdown. Paulo Câmara é um governador do mal. Não inventa esse tal de lockdown. Esse tal de lockdown. Au, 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 au. Tá vendo aí? Todo mundo tá falando. Quinta-feira tá tudo fechando. Daqui a pouco tem gente passando mal. Tá tudo aumentando, o povo tá reclamando. Essa história de lockdown. Paulo Câmara é o governador do mal. Paulo Câmara é o governador do mal. Ele sabe que o movimento já não tá legal. Inventa esse tal de lockdown. Esse tal de lockdown. Ele sabe que o preço das coisas já tá muito mal. Tem essa história de lockdown. Paulo Câmara é o governador do mal. Vai, todo mundo vai. Paulo Câmara é um governador. É um governador do mal. Essa história de lockdown. Tá saindo agora a letra, viu? De lockdown, lockdown. Paulo Câmara é o governador do mal. Do mal, vai. Só você. É do mal. Paulo Câmara, do lockdown. É do mal.